Chegamos ao 26º domingo do tempo comum. E o evangelho de hoje é uma continuação do domingo passado, que tratava dos bens, da riqueza e daquele administrador. Hoje é outra parábola de Jesus sobre o mesmo tema. E agora nós temos dois personagens. Ela fala assim, olha, tinha um homem rico, ele não tem nome. Costumo dizer a parábola do Epulão e do Lázaro. Epulão, em latim, quer dizer um comilão, um glutão, uma pessoa que come muito. Então, rico não tem nome, só tem o jeito dele. E como que é descrito esse rico na parábola? Diz, olha, ele era muito rico. Ele se vestia com roupa fina, púrpura, linho, que eram os tecidos na antiguidade de maior valor. E, além disso, ele todo dia dava um grande banquete. Então, esse é o rico, que não tem nome. Depois tem o Lázaro, ele tem um nome. Lázaro, né, quer dizer Deus ajuda, Deus vem em socorro, né, Deus se importa com você. E o Lázaro, como é que é? Diz, era tão pobre. Não fala que ele tinha, que roupa que ele tinha. Era um mendigo que estava deitado, devia estar já tão acabado, cheio de chagas, e ele queria comer da mesa que sobrava lá da mesa do rico, mas não tinha ninguém para dar para ele. Então é a figura da indiferença com a situação dele. Quem é que ainda olha por ele? Os cães, os cachorros, que passam e lambem as feridas dele. Então essa é a descrição que Jesus apresenta, uma realidade que a gente não gosta de ver, que a gente não quer ver. Eu me lembro, voltando uma madrugada do aeroporto de Guarulhos para a cidade, e a Marginal Tietê estava bloqueada. E o ônibus teve que se meter nos bairros, nas vielas, depois virou favela e acabou a animação dentro do ônibus. Ninguém falava uma palavra. Estavam vendo uma realidade que nunca via, que não fazia parte da sua vida. E com medo estampado no rosto. Ai, será que esse ônibus vai sair daqui, desse lugar? Bom, essa é a situação. E aí Jesus continua com a parábola. O Lázaro, o mendigo, morreu e os anjos levaram para o seio de Abraão. Depois morreu também um rico e foi sepultado. E aí lá, no tormento onde ele estava, ele viu o Lázaro lá no seio de Abraão. E ele se apressou para dizer, pai Abraão, manda o Lázaro vir aqui, que eu estou morrendo de sede. Ué, ele nunca tinha visto Lázaro morrendo de fome, de sede, na porta dele. E Abraão diz, olha, tem um abismo aqui. Na vida você teve tudo, Lázaro não teve nada. Agora o Lázaro tem a sua recompensa e você também. E ele insistiu, e ele diz, é impossível, tem um abismo. Mas isso é uma descrição da nossa realidade. Nós criamos um abismo entre a pequena minoria, pode não ter muito, mas tem, e aqueles que não têm nada. Aí a gente faz muro, a gente sai da cidade e vai morar num recanto afastado, cercado de muro, de vigilância, põe câmera, quer dizer, nós queremos sumir dessa vida onde tem uma grande maioria que são os Lázaros de hoje, morador de rua, imigrante, os desempregados, os que
estão na cadeia, é essa massa de gente que agravou a situação deles na pandemia, aumentou a riqueza dos ricos, dos bancos, um lucro escandaloso. Nunca se produziu tanto na agricultura, os grãos, e nunca teve tanta fome. E é isso que nós temos que olhar. E o Papa Francisco falava da globalização da indiferença. Né? A guerra lá na Ucrânia já saiu das manchetes, agora ninguém mais fala. Não interessa, nós não queremos ver as coisas difíceis. Né? A gente vai para a festa, as compras do que precisa e quase sempre do que não precisa, e nós não repetimos que as vidas negras importam quando são discriminadas pelo racismo, os pobres importam, os desempregados importam, e eles são os preferidos de Deus. É um apelo. Lázaro ainda diz, olha, manda o rico fala, manda o Lázaro lá na minha casa, tem 5 irmãos que vivem do mesmo jeito que eu. Se o Lázaro for lá e falar com eles, é capaz de mudar de vida. Abraão diz, eles têm os profetas, a lei. Nós temos a pregação de Jesus. E aí ele diz, bom, mas se alguém ressuscitar dos mortos e aparecer, eles vão mudar de vida. E Abraão diz, ainda que os mortos ressuscitem, eles não vão mudar de vida. É um apelo esse evangelho desse domingo, para que nós tenhamos olhos de misericórdia, coração de solidariedade e de compaixão. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado.